Boa tarde, naturalmente oyente de mi deporte 94.7. Ave nos sin promedio de setembro jornada ave un día hobby grande pa. O sea, a mí también una pa bien así que también so pa bien na mundo entero todo lo que gusta crear. Seguro, okay. Da polícia, viu? Um monte ainda pediu que não ele vai crescer, Está bonita, está bonita. Tem spot. Não se mais comer? Tá para comer ou para pronto? Ai. Sì, ok, buono, ti sai dove stai incontrando. Sì, non so niente, aveva maniera ma capabile, verdade, avete promesso di settembre, avete sicuramente avete dia di prensa, tutto qua, però a me gusta ora che ti manda un felicitazione, o un pa bien, mi ti manda nel mondo completo tutto lo che tu crea, sicuro nel caso che tu ser umano, tu também pa bien, per sua aiuta che da futuro, che da contento, e avete nostri também, ja, o bisa um bastante que celebração que tem na regalo na bolo com coisa aí parce com feliz vai buscar um cucho grande você bolo da mais grande ou um saco como este bueno hoje na não sei a também duas pessoas na de representação de equipe de ASV Flamengo e também de Vitesse e nada duas senhoras que tem na bom conhecer de nós na kwame ba una palabra ba nang kuisa ko na dissertação lo que kuna abini ba explica da pueblo. Bom, Edi mi ta querer a mi ta vai pro me mirando ku mi tava ta pro me. Bom tarde. Pa bien. Es una gutin vai comer, bom apetite, comer cava provecho. Sim, mi há uma invitação para vir no programa dor de Erika. Mirando que a noite nós temos a grande final de Copa Bonaire, Atlético Flamengo contra SV Vitesse. Dus, riba e parte, me tá aqui não para tocar dar alguma informação, preparação não com o que anda canando e também, com vai bem lanta o espírito de o já ve com o amigo Patrick Mariano aqui. Ok, danke, Iron. Iron. Senhor Mariana. Palavra para você, introdução. Boa tarde, Eddie, e também na rádio escuta estão de Bosse Bonaire, Feliciano e também Iron Rosário. Ok. Também tem aqui de uma invitação com Maia, de partido que está de ave noite. E nós temos aqui vamos por papia, vaca. Kiko também vira Kiko. Ok, eu retorno com Irona a abrir o programa, me está dando a oportunidade para elaborar riba o que o banco lo está sendo como esse trecidilante. Qualquer coisa tem algo me está associado pergunta na hora. Então quando a parte eu venho aqui dando para de uma maneira Irona bisa dando tiki mais vida para ele e foral para não vai estadião. Barra vai estadião na grande chonang. E portate uma surpresa, nós não sabemos, pero tu rende, camina para Rincón, maneira rende de ser de lá dentro do programa, tu rende para Antônio Trinidad a noite, para dois equipos seguros, nós sabemos, bom, não passou nada de barrio, original de barrio de Antriol, Vitesse seguro, está de barrio de Antriol, Flamengo é que logo original para Niquiboco, Terra Pará, mas tanto Niquiboco, pero esta residencial aqui, pero o tempo constante cambia, nós está vai dilante, a palavra está na avó, lo que vou que trazer dilante para o público deportivo. Bom, de lo que me provisa está nosso equipe está trando o duro, mirando e anos com Vitesse passa de, não estava tá machá, por mirar também o bibia, dentro tá no Vitesse não chega caia 6, caia 4, ou não chega net 6, caia 4. E desde o ano passado, campeonato passado, Vitesse dá um step op grande e o ano que decidido, vamos work por great up a equipe, chega cerca a organização e assim já acaba nossa duna o primeiro resultado dentro do torneio que nós chega ao final.
um torneio de organizar para a FFB. Bom, isso aí seguro e funcionando hobby, da hora tem vida conversar com Irlanda, me tocante de equipe não que ela participa, a equipe que ela participa, a primeira equipe de junior estava de Vitesse. Correto. Isso é surumada, sei que nós tem SVURI, pero ela vai na coisa, então Vitesse em verdade logo da Tricidade para a mim não passou de barrio de Antriol, pero Vitesse tem uma equipe como a hobby maraco, né? E tem ainda bobisa. Para sua prestação, então é minha equipe não nos estava tendo época como lanta como muita e de época eu vi essa equipe não grande que nós conhecemos tempo né estava tá Vitesse reagindo com estresse e nossa linha segura e um tremendo equipe e junto com ele nós estava tendo Flamengo e depois né vou dizer Uruguai é bem competente. O Uruguai tem equipe mais bem de boneiro, sabe? Pero depois tem sucesso na coisa, pero não me vai nem história bem agora. Irão por parte agora. Bom, de parte do Atlético Flamengo, nós está começando a felicitar a SV Vitesse com o logro de subcampeão. Mita querer a ver também de uma tour persona nan fanático dirigente nan de SVI Vitesse toca bem com o logro de subcampeão e já me quero amanhã me lo tinha vara edimi com vai vir nós todos subcampeão gaba me tá aqui na toca para o ponto mais importante é de para comunidade boneiro fanático de futebol que vai futebol a noite para toca tem bom comportação de como sobre a maioria uega mita vai waka então mita sente toca tem tige tensão para o fanático foral para reafinan. Dus não toque me queira pedir para o fanático não comportar não bom a noite mirando com final então hope bia de final tem hope tensão. Dus de parte Atlético Flamengo me querer SV Vitesse também nossa boga pesai para tribuna torta tige tranquilo evitar bochincha mama o te sugai pero porque assim é mesmo maneira sano sem palavra malo botar em alto enviar fanático nanta strobarefi de dirigir partido e nossa boca pensai a noite mirando um final para tu ene toca tique de focus dona é parte de habitar chance para trás assim não trabalho me querer a final nos tour lo porta contento se Vitesse virá campeão Flamengo virá campeão é parte mais duchita com dois times playa a um final depois de hopi tempo e me tá querer para tu dois bandas lo tá contento seguro. Isso aí também dá seguro me tá querer senhor Mariana também tem sua parte agregar logo com Irona Tricidilande. Bom, é representante de Flamengo a papia basta cava e a pedir que é suplicada bem na fanaticada para a comportação porta mais que 100% para assim não ter bom partido e era enfrentar me quase não trabalho. Lo vai ter emoção de juega esse é bom não pode invitar pero não se trata na controle correto para assim não toca por bom partido a noite e ja ambas equipes vai o futebol maneira como se está então aqui ainda do milhão batalha. E é bonito também você bisa me que ponto de parte é último preparação não que estava tem como você vai o último treino não que você satisfeito com o que vai mira com você como dirigente não corpo não técnico autoridades nem como mira como te mira você parava em frente de Vega de Benucci. É de último dois partidos não com Vitesse a Ungar essa é a boost a equipa completamente no trabalho tá no equipa nós trabalhamos para o futebol e o que nós preparar esse é nosso bateria não. Bom, Irão você também você preparação último não. Mita quer que é fanático de futebol que gosta é deporte de futebol mesmo a minha saída em equipe Atlético Flamengo de como sobre nós estava tendo bom temporada e campeonato que passei nós era subcampeão em Bonaire e a boa mira acaba com a equipe que dá toque forte que a maioria unga donan ku unga e final de temporada que passa. Dus por mira Flamengo tá hopi decidido a noite dentro do estádio Rincon. De como sobre botin par de unga do hopi experiência unga donan com unga hopi final acaba
no de equipo Atlético Flamengo só, pero não tem experiência por estar com outro equipo, tanto na Bonaire como Kosovo. Então aí toch me tá querer aí nos loporti riba Vitesse, pero bala da rondo. E sum com a gol me se inca e aproveitar de oportunidade na conanha e na mita querer com o baicas com 3 pontos qualta é campeão ori. Pero all Flamengo que a preparar hopi bom tanto parte mental como físico, treinador não dedicar hopi tempo e minha diretiva na hopi tempo na equipo que a nós lopo duna torre fanático de futebol mundo completo só me compreender que ele vai online da minha live. Dus mundo completo toch catedral de futebol à noite. Ok, bro. E ainda botar na linha? Eddie, Iron e também Petri Mariana. É verdade, a noite grande wega. Wega que lo vai demonstrar no povo bonariano que nosso futebolista não a crescer dentro do deporte de futebol. A mim, de coração, me tabisa, me tá na banda de Iron. Passou de com, passou Iron tá querendo escutar a Corá. Esse aí me não pode bem telefone. Pero a única coisa que me tabisa é algum dia me popilo não, mais ou menos 7 de não, me sinto seguro que está dentro da noite. Se cometer o best, me pediram, é para contestar se é verdade sim ou não. Então, coisa que me bisa, me tem mais... Boneiro, sim, me tem pouco medo, sim, de Petri Mariana. Passou a Petri Mariana, não? Não me querer que ela faça bom trabalho de futebol aqui na Bonaire. Den FFB. Se me interromper também chama bisa. Mas motivo que Petri Mariana tem disciplina. E me tem mais medo. De Petri Mariana passou. E disciplina que ele tem. Nós temos que ter a minha pedi Flamengo tem bom conta. E Flamengo tem jogador que por dominar a Vitesse. Danke, Ibi. No, lo que Ibi dice es verdad. Solamente parte disciplina, mi nota mais eens que sei, so mi também tem disciplina, pero mi ta quer se que a base que Petri Mariano a atender com a maioria equipa na Bonaire, portanto essa é pone que é por tem edge aí riba Flamengo, pero essa aqui é duche de deporte, caminha com nós da mama outro sugai de uma maneira positiva, com respeito para outro, para depois de jogar nós tur por braço outro do outro para bem. Pida como que arriba é parte de disciplina. A disciplina de coisa como me sabia, e me tá sentar aqui na bassária disciplina. Disciplina, se a gente tem uma disciplina, na cabeça 60% de uma disciplina real, a gente aí tá, nós vai ver o gente. Boa tarde, tuene nós em Taitena. Tarde. A minha brother lembra se a Flamengo é todo completo. A mim dá Flamengo de coração, Flamengo mais ou menos tal que aqui, Flamengo dá time bom aqui na Bonaire. A mim deixa Flamengo a mim classe de êxito de coração. Também vai ver a Flamengo dois nada, campeão Bonaire. Puxa. Pacheco. Danke, Pacheco. Mas bisa que o Pacheco também maneira tá busy. For de antes, o Flamengo de passado, Pacheco estava fanático, acaba. A comunidade sabe, Pacheco também está para mim mesmo diretiva não de Atlético Flamengo novo. Deus me quer saber se o coração está rosa. Sim, coração agora. Patrick, você quer uma fanática nada, mas como se chama que nada. Três na ponto na dilante. Bom, disse, não chama mesmo a me representando, também sai daí sentar aqui na. E coisa me rubista Pacheco e não estava tão fácil. Bem vega para o mês mira. Sim, essa aí tá bonita. Usa, hora que timbiamos também, é constante, hora que agora puxar muito também. Então, se outra equipe está quieto, aí você tem que ter cuidado com ele. Porque você está estudando, não vou anglo, não nem da vez guerra anunciar.
Pero kita keto tawa de guerra bi. Mita preparar mata. Que o mita tá. Sim, me querer, tá bom para nós toch sua chamada na é fanático de futebol para chegar ao estádio à noite, mirando com um final, me saco é presa sobre um tiki, pero bem para bom mirar toch net futebol, com amor para cada fanático, me querer ambos bandas los três rivais aqui também, opi bem nossa papel de fanático não, pero nós nesse papel também de nós jogadores, riba fel para dar respeito, disciplina, para assim o para cabo toch maneira sana. Oyendo da linha. É de dispensa e na boa evitado não também. Me te pedi de dispensa para sortir outro rende também que chama. Entende? Me quer essa informação aqui. É wega aqui, não? E também passa na Bosti Boneiro ou não te passa. E se que não te passa, quanto sem ferista cobra para e bypass wega para Boneiro completo a fantia rond mundo por escuta e wega. Correto, Ibi. Escucha rádio, escucha. A que não te passa propaganda. Escucha rádio, nada vai passar propaganda porque Ibi. Escucha. E Toreno, não é isso. Toreno escucha, pero agora vai rincón. Sim. No, também não vê se viu, também não vê se irão sa papiano tem que over de disciplina. Sim. Over de disciplina. Caminho com muita bisa, se tu não tem 60% de 94.7 também do Nabe é grande final de Copa Dia de Boneiro. Tedembocas, rond mundo também mira. Passou nos nota número 1, nos nota número 2, nos nota número 3. Até também mês que na região da zona tedembo coração. Aqui bota escutar, mas posco Bapidi, Nosta do Nabe, a Uobo Terranha, Boss de Boneiro, 94.7, também do Nabe, é grande final de Copa Dia de Boneiro. Tedembocas, rond mundo também mira. Passou nos nota número 1, nos nota número 2, nos nota número 3. Até também mês que na região da zona te tem coração. Aqui bota escutar, mas Cosco bota mire e bota mire, mas Cosco bota escutar. Pós de Boneiro, tem tostina de Boneiro, é valeda de gol. Copa Dia de Boneiro. Atende, Ibi, seguro para atender, corda vai, toque, vai que rádio. Daqui no Jorge Scalbai sabia, se botar bem que rádio, se botar vai que bala. Tá que nós que bater tem assim, como se dá propaganda. Muito bonita. Isso é complemento para você Boneiro que está promover futebol de forma aqui. Não, seguro. Você Boneiro sempre carga com o deporte de futebol, sempre. A mim mesmo agora movies anni negli 80 Miguel Sá anda differente, narrador, un comentarista também, a Hopianha, e sempre Bosi Boneiro a cumprir de momento nada mais difícil, agora aí quando tem o uai que põe antena na uma coisa aí, para pôr a transmitir. Pero nós esperamos que também vai uma coisa grande hoje. A mim sim, seguro. Nosso equipe na que vai dar uma batalha tremenda. Olhando para a linha. Boa tarde. Me está tudo com Vitesse. Me está grau agora me equivoco, pero agora aqui tudo com Vitesse. Vitesse 2 panadas. Bom. Danke. Sim, mi sa. Mi capte stiamo. Opi Bonchula, assim que olhando na viva com a rádio agora que também mas sempre, pero vamos viva com ele mais tanto a noite dessa jom, mas não lumida. Eu espero vou passar dessa jom vai querer uma boa telefone, agora é como moderno não pode ser correto. É de você que o depois agora iba bisa terra 40 crianças com ninguém pouco, pero ninguém pouco da criança com André aí que ninguém pouco da parte André olhando para ali. Boa tarde, a mim tá ATC, pero a final aqui me tá tour com Vitesse. Tour, Vitesse. Jurek Antobra, sim, Jurek Marchena, tremendo. A Vitesse 3, Antobra Flamengo 1.
Vitesse campione we. Oh, pigredo, pigredo. Completo. Io vorrei che non è che per ver non mi dico io, però e mi dico e costa bibando del pueblo e programma che a lanta e cosa mi che rego. Mirani probabile che vorrei che cava mi che rego ti ya Mosi ponedo no hiba Schengen de marsen stadion Seguro. E Schengen porta in cado iba 2-3 maand con anda 3-4 seguro. Para não se nesse stadion de com a noite. Seguro. Sunan Oh, si mas chamada, Sim, não, segui conversar também. Sim, me querer laga nós laga e chamada que vai de aire depois nós toque seguir dando alguma informação. Oyente, bota de aire. Mi quero apontar Luti Valentim de com ela hisa e preço tem $10. Eta demais para o povo rural para o veterano não. Machadangi. Já, isso aí um contexto com o Luti Valentim, lo tenho contestado ele, mas é parte do nosso pai de Vajele, da nosso prorrogativo. Sim. Nós somos uma parte de deporte, de futebol e seguro é buena, bonita, importante com a mira histórica como te quero. Nós temos mais oyente na linha, vamos oyente. Alô, Mondari. Como aí? Bom. Papiao? Awe não tem nada não. Não tem nada para o Flamengo, está bem tucutinho. Escravo, não está escravo. Bem, tá bom, o Eba, tu passa, vai. É cobre em praia aberta, só está escravo, não está escravo, maneira sempre. Maneira não está escravo, tem merincona aí. A vezes em praia não está bem. Jesus. Você como vai bem, tem que vir praia. Me quer me os carros sim, então lá que vai pindalte. Não quer? Nós amamos coisa mira mais atenção da, nós mira quatro mais suerte. Mas arriba terreno, te sumo da milhão. Tá gana. A botar 2 milhões, 2 bons para verde, é um falha, tá ding. Seguro. Concurso para Bisa Eddie, para Bisa Max. Depois de ver que eu peguei clínico na Berg de Rincon. Mas para né? Nós preparávamos, só para trás de Chaluna para Chaluming, nem só chega Deus. Sampai mai amo preparado, vou pegar clínico assim, como Mariana, clínico não lo que tá de bordo de Rincon esse curso, anda agora bem com Santos, o Santos lo vai lá ir não. Jesus. Não, a Grace é de se mira bom toque e povo de Bonaire da biba com e partida de ave noite essa aí de badulen da não para nós toque landa e deporte de futebol mirando com ta eta e deporte toque rei aqui na Bonaire nós está de Atlético Flamengo parte Atlético Flamengo nós está sumamente contente com turnos fanáticos mirando com equipe toque Holanda na 2008 para AWE com 2 bons resultados, qual estava campeão na 2016, então é subcampeão na sua temporada e praticamente é campeão de Jawe. Então está uma equipe que tu vai estar crescendo, grow up que tu vai e Deus vai desde nós queremos danke na tour fanático de Atlético Flamengo da biba que equipe também na fanático de futebol e me tá quer que sai também tá pone que a equipe tá seguir crescer se você mira bom hope do a passa de equipe do não toque bom hope respeito que a logra máximo para a equipe Deus vai desde de coração Atlético Flamengo quer agradecer cada fanático para a contribuição para a equipe. De parte de Vitesse também, Eddie, nós estamos sumamente contentes com nossa logra a parte final aqui. Nós trabalhamos duro para nos poder chegar a Sineleu. Esse aqui é o começo, é torneio e esse aqui é uma full preparação para durante o campeonato. Me quero a equipe, lo vai ter em conta com o Vitesse no campeonato. Porque nós não está bem fácil e vendemos coisa barata. Isso aí seguro. Me agradeço também meu coaching staff completo, de dia a noite incansável lá atrás. E nosso head coach, Cedro Wever, que dá o máximo para a equipe para chegar caminho que ela chega ver. E também a turungador, que dá de turco tem, que nós para chegar a parte final e também a parte diretiva, que também dá push, que assim aí nós podemos smack e ânimo
que nós estamos em final de noite turco tem e duna 100%. Ok, bom. Oyente botar ali. Não, conversar com o Jarit over die transmissão. Sharit tá ali. Sim. Sharit. Conversar, avisa-me. Contare, tio Eri. Como aí? Contame, Até tudo nós que eu aqui. tenho que dizer, baixo bom. Awe nós está full preparado para o que é noite. Turco nós está ready, steady. Nós está trempando no estadião para nós vai transmitir o que é bem grande. Do turno sponsor não. Turco nós está ready, steady que é um pueblo de Bonaire, mundo completo põe. Turca mina mira na rádio, na por escutar, na televisão, Facebook, YouTube, riba turnos plataforma na eta vai wado transmitir que é a maneira tu rende pidi. Ope bom, da maneira vai ser morate aí, também vir uma transmissão histórica como te querer, que também marca pauta trove para você Bonaire como rádio, onde está visa, nós está nos meses, nós está imitar e não que limitar um pouco, pero nós está nos meses e não se vai sempre de grande. Ope dangue, adit. E éxito para a noite, para você também, ter transmissão e tu rende. Mesmo coisa também, nós desejamos, nós todos equipo não também. Que mais tu diz algo? Me quer de parte Atlético Flamengo, nós está ok, klaar, para poner, ja, doen een opdracht bij Flamengo na Bula. Ok. Amém. Cosme Probesa, me está chamando Bosi Bonaire Danki, que nós levamos bonito recuerdo, você sei lo bobo mire back, mundo completo lo mire back. Que talvez você não noite dessa. E me quer, se gosta que deve virar algo histórico, me quer, e tá acaba, e deve virar algo histórico, mirando tudo rega. Reaciona que tem a curto tempo, se costa maneira quieto, gente não estava a pedir, estava a preparar o curso, não tem que ter silêncio, não, no primeiro um curso, mas nem tem pouco gente está fazendo, não cumpre com não. Pois Bonaire se está cumprindo, o sua petição com o nosso fanático, o seu oyente na se Bonaire está cumprindo em grande e muito agradecido também a você não cara com a apelação riba você está bem bom preparar bom documentar para dar parte aí. O seu oyente na linha, oyente vai dar dinheiro. Sim, bom tarde. Awe irong, awe ta Flamengo, Bosch Flamengo ta Bula River Stadion na Rincoina, na Yen Flamengo, te wega lo ta 2-1, lo vira. Flamengo, Ros. Danke. Completo. Não, isso aí, é grande, porque mira, a emoção está crescendo, bom, chonan, a mim se a apelação que a disciplina prevalecer, não vai sentar discutir nada, se não sinta vac e gosta de wega, amanhã eu que vou repetir, para a tua plataforma, o mesmo vai gravar também, se porque, botar repetir coisa. Não sei onde mais a linha, e ando de aero. Mata claro, no? Mata claro, no? Completo, Bosi Bonaire, trabalho de noite. Completo, mundo completo. Mire, nada escuché, talvez cosco nada mire, talvez cosco nada escuché. Pueblo pidi, fanático não pidi, Bosi Bonaire, trabalho de noite. E Ron, começar. Essa aqui só me está pedindo. Não. Isso me está vistendo. Essa que só me está pedindo. Dá um pedido na ração, pai. Não, essa aí tá que dá tempo coração para ver noite, Rani. Óbvio, bom. Surpresa que me quer. Tem roupa surpresa de noite. Oyente, bota dinheiro. Nós não temos que adelantar com ele. Você pode adelantar sempre. Oyente, bota dinheiro oficialmente. Vista logo que tenho visto. Aqui está o final do Bully Rafaela. Tudo igual Rosário, à noite, Flamengo. Muito de terra para Nikiboko. Danke, Bully. Completo não está, ué. Essa aí tá bonita, sim. Passou 6 meses, Vitesse tá em Airstock, o seu rende não dá ama, passou, não sabe, anterior, já nos foi o anterior de bairro mais grande. Sim. De bairro mais resultado, é bairro que produzir mais equipe de futebol também, mais um jogador de futebol, comparado com o Luís Rincon, pero anterior de bairro que produzir um jogador grande, seguro, que participar da seleção, e equipe grande também, e Vitesse. Queremos uma equipe grande no passado, ela que dá hope tempo, me dá corda, o dirigente grande, ele nos estimula, a vai hope na vai de grande na vai capa, com vida melhor, pero me dá corda não se, me dá corda não sai, não na assim, então
nada não está passando para nada. Só me tem equipo de grande fome esse momento na chega na top. Pero ora vai na top, eu tenho que pouco a pouco bem, pode ainda de golpe, bem, já ainda está crescendo bem back atrás. So tá assim na vida tá. Vida tem so upside and downside. Então tem que sim ali na para o nivelar na. Ando pode querer estar em contienda, competindo, assim né pode chegar. Agora que me te querer se o coisa cambia, hope na maneira, mas o último tempo né pode bisa. Te equipo não segura, equipo de Rincon Real Rincon, tá equipo que domina hope, pero me te querer, mas o fe, aí passar mês, Vitesse, mesmo equipo com a prestação que ela dona aí passar, aqui dentro uma bisa também com equipe, e também cresce vira grande back, passou para mira parte na com esta forma com ela tem hobby abini também de Vitesse, essa ajuda mas pone equipo madurar que o pena que com a hobby de pena que mestre dirigente na equipo também então tá que da fornada de claro puxa Flamengo mano Flamengo de um equipo riba um nível grande se ela demonstrar isso através do momento que ela nasce ela bimbe a canto de contienda de futebol aqui no Bonaire me tá querer com Flamengo un partido tremendo tanto que comportação de tour gente nos se comportamos mas nos gosta de isso ajuda nos futebol crescer quando nos pode chegar hope leu também de bobisa de nos deportes com o futebol quando nos pode chegar hope leu mesmo com outro país anda chega a fo mas um coisa muito interessante com a mira aborate também mainta de um coisa na CNN caminha que não passa jovem que não conhece Corsol nem nada para simpatizar com a equipe de Corsol que o pai com sua bandeira com sua coisa de mostrar coisa tremendo mundialmente fanaticada olha de verdade Eddie não duvida também não que o Flamengo tem 7 jogadores de seleção de Bonaire a volta equipe hope bom também apresentar contra a Vitesse. E de dois, não duvida que está Rilov está deitei de seleção de Bonaire. Legítimo youth de Bonaire. E nós todos conhecemos Rilov como bom futebolista. E conhecer que é futebol. A noite me também se Ridolf também demonstrar sua qualidade. Muito danke. Danke, Ibi. Ok, oyente. Você tem aí? Boa tarde tanto na representante de Vitesse e também de Flamengo. Boa tarde, me entende, você não papiano hoje e público também te chama e me te quer personalmente, me te quer com a noite. E depois de Bonaire, lo vai bom partido de juega a noite. Bom partido, seguro, lo tem hope, nervosidade. Partido caminha e público também não posita, não para. Pero aqui não, alívio que pede é público e fanático de futebol de Bonaire a noite, súplica também na Bosna, para Bosna cooperação. So, para Bosna cooperação, para o futebol de Bonaire vai adiante, ora Bosna ajuda também e hábito para riba terreno dirigir bom partido. Laga é hábito que bem a noite para dirigir partido aí, laga na paz. Ita pedi Bosna de coração para sobra me arripara de etian ng papasa at também assinar esforço nan também aleu mai nan kas na asubi terreno e nan também a trem mesmo Flamengo a trem mesmo Vitesse a trem e hábito na ko também ter que partido a noite também me arripara nan só tava terreno para a condição para a noite para acabar lo me que deseja tanto Flamengo e tanto Vitesse êxito para a noite score a milhão vai bisa passou a noite tem surpresa e bom vega lo tem a noite pero chamar a mim lo não pode para motivo não familiar danke Deus Feliciano me tem chamado danke
para mim escuta e wega e wate wega. Danke. Cobra por lá na televisão. Até defende dia com essa cobra. E se rosa punta Feliciano, quanto Feliciano a cobra, Feliciano não avisa, so ibi se rosa disposto para pagar inter e programa à noite. Da pessoa punta. Danke, toro. Danke, lieve danke. Mita quero nossa chegar ao momento também que nós temos vai terminar o programa, um tremendo programa. Danke na bolsa dos também e danke na equipe na dos equipes aí. Como também com nanta nang fanatico nanta grande. Mita quero cada de su mês tem hope fanático e mita quero se combinar junto, mita que mira praticamente visa 10 pico milênio nesse curso que está viva que programa que a noite com o futebol a noite e ele o plamava que se arriva todo meio na de comunicação moderna na nós tem no mundo então você está bem virar algo tremendo hope exitoso não Danke. Última palavra se você você claro Sí, a mí te quiere no está okay, pero todas las mil los un coto para hacer cosas caliente, mirando que es partido de un partido que lo va a la hopi en de me informe que todas para en na llega. Pueblo de Bonaire, por favor, você llega a John de Rincón, so a ver costa caliente trove. E bala seca berry als een strawberry. Het wordt kita bal verloren van Anita zei tegen Berry, waar ga je naar heen? Ik voel me alleen, je bent toch overbaasd. Arriba Flamingo! Arriba. Ok, oye, de la nostra que não sei que nada. Nosta do Nabe, a Uobo Terranha, Bos de Bonaire, 94.7, também do Nabe, é grande final de Copa Dia de Bonaire. E Dembocas, Ron Mundo também mira. Passou nos nota número 1, nos nota número 2, nos nota número 3. Até também mês, que na região da zona, te tem pouco razão. Aqui bota escutar, mas Cosco bota mire e bota mire, mas Cosco bota escutar. Pós de Bonaire, dentro esquina de Bonaire, é balada de gol. Copa Dia de Bonaire. Rocargo Logistics Services está specialista de verhuizing, tanto para paquetar e descargar. Rocargo su personal te atende bo carga de maneira personal e profissional. Tursiman container te sali garantizar por de merca e Holanda, directo para Bonaire com tempo de trânsito mínimo. Agente na merca ta Amcar Freight e agente na Holanda ta EFC International. Rocargo te trabo papel de doana rápido, atende pago de turbogasto na ABB, flete e transporte. Rocargo te brindava um serviço completo com turgasto arriba factura, prático para a administração e 5 recore. Curo cargo, importava carga tá fácil e lie. Nanta situada na calle Indústria Ges 2, telefone 777-8922, e-mail info@rocargo.com. Peters Distribution Bonaire Supermarket. De Chaluna para Jabiana nanta abrir de 8h30 para 7h da noite. Já sabe também Peters está abrir de 8h30 para 5h da tarde. Se você comprar qualidade e também por maior, chama Ryan Miguel na 717-6446 e vou parar se vou bestelling, para se não chega, vou pôr tumele e vai rapidamente de Peters. Chama Peters Distribution Bonaire na 717-6446. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Bricom Bom 5. Chama Max na 772-48. Não pega quantidades, pero pega qualidade. Max Sumter, mas Tushi Kusuku. Chame na 772-48. Max Trapa Abu de Jaluna, para domingo. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV de nosso amigo Gami. Porque compra tire para correr a caia de Bonaire, para o auto luxuoso, para o pick-up, para o truck e heavy equipment, tal Gami chamar na 520-4306. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV está situado na Caia Corona. Se você ter também chup para o tire, chama Gami livremente na 520-4306. Ex-Fiesta Box situado na Caia Nikita 5D. Está oferecendo todo tipo de decoração para todo tipo de festa, nascimento de anha, mudança, recebimento, primeira comunhão e também casamento e roupa cosmas. Chama Reira Maria na 795-4954 ou passa personalmente. Nanta abrir de Jaluna para Jabierna de 8h30
teco 5 da tarde. Corda bom, Cureira Maria trabalha com vacância 28 e tá back dia 22 de agosto para ser vivo. O mera está vendendo de mainta, fornichetori mainta, pastete croquete, também Johnny cake, pão com tuna, pão com salada e carcó, pão com salada, de tudo o que cuboque. Corda bom, parte tarde nanti é galinha com batata, e pork chop com batata, e lomito com batata, e também é duche hambúrguer. Llama o miras na 780-2880. Omar tá com sonrisa para ser vivo. E também o Alan, Lupita, Alan e Rashida. O mira tá será e nanta e back 19 de agosto para ser vivo. Carlos Beach Bar. Se você vai sinta de Bahia e dar cocktail, passa livremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar tá ser vivo também tudo o que cuboque. Shonan vai livremente na Carlos Beach Bar e sinta desfrutar de Bahia de Bonaire. Ackerman Auto Supplies kunang Hyundai, Mitsubishi também Ford. Me tá recomendado para o modelo ng nova que acaba de chegar. No lubida, o Ford Rangers também tem e kaya domina. No papia mes ti e Ford Ranger on Bonaire. Po passa botamire net pick-up aqui Ranger. E Mitsubishi Eclipse ta onde auto nang mas elegante ora e passa riba carretera nan di Bonaire. No papia mes ti e Santa Fe. Ti Hyundai pa boqueta com fe. Elantra ta hopi model ting. E tukson nova riba mercado. Ture sakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nanta masya gusta. No queda sin visita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tem tur pieza para tur auto, spark plug, platina, condenser e punta de hasna. Também tá queda Napa ora botim mester pieza para auto tá na Napa bo mester tá. Bo mester oil filter, full filter, water filter, air filter. Tura sa kinang bota hayanang na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tire também na stock. Nantim bateria, nanta traslang hidráulico e nanta representante de tremendo zeta ku yama Valvoline. Na onda botaya sa kinang na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real caminha sempre vai botar ganador. Loteria Pavo Real Rumang. Potim pensar de por suerte ave, mas a dia cruz tá bom. Me te recomendava ave Loteria Pavo Real. Posaco agora que vou por swipe também na tour cantor de Pavo Real. Tanto rincão e praia. 10 cantor de número Rons Bonaire. E que mesmo amabilidade, que é mesmo smack, que mesmo amor nanta tratabo. Suerte pa ave na number de Loterias Pavo Real. E também Pump Station Rincon, pa popor tank tranquil, Pump Station Rincon gasoline, gasoil, bota de gas chiquito. Tura sa kinanta nas Pump Station Rincon. No lubida também ku tinzeta pa motor, tanque gasoline como de gasoil. Pump Station Rincon pa boteng super tranquil. Ta na Pump Station Rincon bo mesterta. Yamanang na 717-6366. Fábrica de Bloque Valentina. Bloque para bloque, tur bloque inta bloque. Bloque 4, bloque 6, bloque 8. Nossa papia de fábrica Bloque Valentina. Cabecilla papilar, banco e betão, mesa de betão, balustrada, tudo isso aqui de fábrica de Bloque Valentina. Tem Clementina, tem Martina, Paulino, pero cuidado, para não brua, perde placa. Passou, é que tá bem de bloque, é de pay. Valentina, pay de bloque. Punta Blanco Chicken Farm. É o webunan de mais tierno, mais duche do mundo, tá é o webunan que botahanha comprar na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha dan de escola lagasa, o webunan de winta duche. Pero mais que claro, se es nan de Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, patur heavy equipment aqui na Bonaire, vamos estar na Kiter. Vamos ter de loader, vamos ter de bobcat, vamos ter de excavator, vamos ter de dump truck. Tudo isso aqui está na Kiter. Não tem porta e ventana de alumínio também em stock. De mais grande aqui na Bonaire. Porta e ventana de alumínio está na Kiter, vamos ter tá. Kiter, man, na Caia Corona, pegar com Tungfang Store. Não tá guardado. Tungfang Store, vamos ter algo para bobistinete. Me tá recomendado Tungfang Store. Vamos ter de perfume, Tungfang Store. Vamos ter de cospa assim para bocas bonita, Tungfang Store. Mas, claro, não olvidar que Tungfang Store tem paia também. Não tem jeans, não tem blusa, não tem também turcos que bota pensa de tremendo negócio. Mester tem
bota aya na tungfang store. Nanting machine di kose. Oh, masya hopi kosmes. Nanting na tungfang store. Cerca Lisa Bomesterta. Flamingo Party Rentals. Flamingo Party Rentals pabustul ng mesa, panya di mesa, tent, 7 days, tayo, pastea grill. Turcos, bota aya pa na Flamingo Party Rentals. Pa casa 2-3 bia, kos no abay bong. Botin pensa di casa atrobe, Flamingo Party Rentals. Divorcio adala din. Boker invita hende nang bintuman nota di divorcio, Flamingo Party Rentals. Botin yu tabay asinang primera Santa Comunión, Flamingo Party Rentals. Abo abira Abraham, ami abira Sara, Flamingo Party Rentals. Patura sa kinang, llama libremente Roxanne, Shahaira y Germany. Flamingo Party Rentals. Criabon, patur comida pa bestia, cacho, pushi, cabay, cabrito, carne, vaca, toro, y también anten comida pa gans, pato, pawis, tur na Criabon. No lubida, nanta queda camina ya tobacco, y Criabon ting hopi comida pa bestia, o acaba de llega na Criabon. Constant BV de nos amiguita Liseta, junto com Patung Zaragoza. Pomester de WC bom, WC com nota gasta hopi awa. Bita recomendado o WC nan kunanta bende na Constant BV. E WC su sistema kunanta tra aero vacuum. Ora bo flushe eta hala e sushibai kune. Unteki awa tabasha, essa ita pone kupota gasta menos awa. No lubida kunanting e veneno kunanta mata tur onkruid tambe. Constant BV e vou por swipe também na Constant PV. Llama Liseta livremente. Malas Catering Surinamse eten. Ai malas, de lekkere pizza, di bami, di roti. Oh, god zeg. Oh, housie moxie. Ai, dushi me sombu na una na malas Surinamse etens ja. Bitardi gestos nanta quinsa, bo por llama tambe e order bo bami, nasi e tambe boroti. Cabrito na forno, nantin tambe galinha na forno. Gestoofde geit, gestoofde kip. Llama malas na 782-7586. Llama malas, Surinamse eten, forte já bierna, já sabra e já domingo. Malas Catering. Union Mini Market a recebi fruta e verdura fresco ayer. Minha passa a tarde mira aqui, quantidade de fruta e verdura fresco acaba de chegar na Union Mini Market cerca Patrícia. Pomester de cru na caia emergenciana, que está servindo roupa bonita para pôr com fruta e verdura não fresco. Patia, mango, melão, na a receber também anasa. E mandarina no papia mes, roupa duche sua. Union Mini Market. Vou chamar Patrícia na 717-2278. Union Mini Market. Bonera Grill de nosso amigo Mike. Bomesa, vou quer comer duche, vou quer comer sabroso. Mira aqui, tá cansa de comer pão de hora nan de tarde. Vou quer comer bom lomito, bom pork chop. Vou me recomendado para cerca nosso amigo Mike. Mike tá tremendo dentro sua comida nan. Mas já duche mes, eta cozinhar tudo o que bota desejar. Vou por passar livremente cerca Mike. Eta vendebo ne den hora nan de tarde. Takaya Betico Cruz, e nang botaya Mike Usugaroshi, para trempang den hora nan de tarde. Clapa sirvivo. Mike, saludo pabo. Mr. Sweeper de nosso amigo Jerry France. Bomesa, poteng maneira bo clico ta ole malu. E ta ole louco ta bisa, che, sakami wayami. Miko elo aki hombo. Conta yu, olo malu de bestia putri carne. Laga Mr. Sweeper dale laba pabo. Limpi. Mira aqui, Mr. Sweeper ta dale laba. Este olor duche, maneira olor de perfume. Eta penhamento de terreno também. Mr. Zipper ta penhatura terreno nan kuting aqui na Bonaire. Kuting cap salão. Mr. Zipper ta dale neti pa ambe vapo. Mr. Zipper ta limpia casa, hotel, apartamento, turcos. Llama Jerry livremente. Mr. Zipper batende. Pastete and More de nosso amigo Egon Manuel. Boque cana mainta pa peso, popar passa livremente seca. Egon Manuel na Pastete Amor aya canto de agua. Seca Egon bota anhaboku, justan de lamonchi, justan de tamareng. E também bota anhaboku todo tipo de pastete. Passa livremente for the 5 of seca Egon Manuel aya na canto de a playa. Egon.
Silfam Cargo and Services. Pota viniendo Bonaire pa Biba, llama Gerald Silveri na 701-3322. Gerald Silveri tay pa sirvibu 13 container te Bonaire ku turba costam de cas. Tamba Gerald Silveri ta ayudabo batul lo que kuboke di carga for di container aqui na Bonaire. Gerald Silveri su Bobcat e su pick-up plan tay pa ayudabo. Llama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald tay pa sirvibu. Pastiche, amor, pastiche. Turma inta bon trempan, dalbo desayuno inan, etabo, opibon, eta come bon. De druk, ribo malicom, colo verde, ting e mio variação de pastiche. E Johnny Cake nan kudeke de preparar e momento em bom de lante. Nanta li bra bra vrum vrum, papidie, bra bra vrum vrum, bota clar. Pastiche cosnabi, ting carne ham queijo. Pastiche carco, pastiche pisca, Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake roquas. Nanta li bra bra vrum vrum, papidie, bra bra vrum vrum, bota clar. Abri di già luna para viernes, for di quarto passati 6 di mainta, te con 10 sol di mainta. Cue tremendo pastiche nan e Johnny Cake nan. I riba già sabra, abri for di mitari 8 di mainta. I riba turgia viernes, abri for di 6 di tardi, te 10 un'ora di noci. Cue gyros, shawarma e satè di shrimp. Numero di telefono 795-2899. Ya bossa, sa pastiche and more. Nanta li bra bra vrum vrum. Ei, Bapidi, Nosta do Nabe, a Uobo Terranha, Bos de Bonaire, 94.7, Tabai do Nabe, e grande final de Copa Dia de Bonaire. Te Dembocas, rond mundo também mira. Passou nos nota número 1, nos nota número 2, nos nota número 3. Ata, tami mes, que narração puta zona. Te den pouco razão. Aqui bota escutar. Mes cosco bota mire e bota mire. Mes cosco bota escutar. Bos de Bonaire, dentro esquina de Bonaire. E balada de gol. Copa Dia de Bonaire. Sem a bota Jackie, ofa bem javô, nos turcima Bonaire, arriba turcos, múltiple nacionalidad, en armonía y hermandad, así na junto nos da forma. Batimán y canta, canta fuego corazón, alza voz y canta, Bonaire da nostra show, pueblo humilde, sempre contento. Sorriseri manos cara, junto nos da cantar. Entidade Pública Bonaire tem invita Pueblo de Bonaire completo na grande celebração de Dia de Bonaire, 6 de setembro próximo. Cartis tá de fiesta e Renter Showroom tem desconto. Preço não favorável para produto de qualidade alto nos dó. Aproveita e passa a comprar baicune ou reservar botija, pego, muebles de banho ou fermentar. Na Cartis, tudo está possível. Tem para tua área na diferente medida. Invertir consciente. Comprar produto de qualidade na Cartis. Situar den equivoco. Happy birthday, Cartis. Happy birthday, Cartis. Chip of swipe, Gisdalbo smile. Pago safe está importante. Importante. Chip of swipe, turmontante. Turmontante. Chip of swipe, Gisdalbo smile. Está fácil, seguro e automático. Hora de pagar por swipe, está safe. MCB. Mantene Bonaire limpi, mantene nos está limpi. E poi di sushi chi se li buon che domina. Esta se su partiva sushi landfill. Amo asitivo, solo per sushi como team. 90 o kilo de sushi. E boniteza de Bonaire da sua limpeza. Cuida medio ambiente e também natureza. Onde que importa se bota grande ou chiquinho. Reduzir, reusar e também reciclar. Agora olha se vos tira sushi, vem com sushi. Junto nos da tene Bonaire limpi, limpi, limpi. Medita de día, hasta medianoche, tu camina, mi radio está. Voz de Bonaire, va a ganar a conquistar mi corazón.
Amitacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante. No olvida con lo que vocinha, nunca, nunca otra poquita. No olvida con lo que vocinha, nunca, nunca otra poquita. Amitacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante. Oyente, buon tardi, benvenuti in un'altra edizione di Trassi Notizie para hoje, viernes 1 de setembro. Primer dia, luna 9, año 2023. Pero também dia de prensa. Dia de prensa, quizás é nome, pero em todo caso, para mim, seguro, prensa e seguro prensa livre, é a força de mais grande que tem em qualquer democracia, não somente em qualquer democracia, para garantizar que tem democracia. E nós quitamos aí, e a prensa, que aqui há a sindicato de imprensa, dependente de 100, etc. Não por outro, também se sobrevive, mas não duramente notícia, duramente informação, mas está independente de som que te paga hora, ou meia hora, ou 3 horas, whatever que está assim. Porque senão, nós temos uma sociedade com sua indoctrinação está sendo forte, que em verdade não está com que o povo está sumiso, nem que o povo está humilde, simplesmente está lavar de mente o povo está errado. Então, vou lavar o povo sua mente, significa que vai encadear lo que boque, então o povo mesmo não tem a oportunidade de pensar independentemente e tomar sua decisão independente. Pero, se diz uma palavra de reflexão, então, eu quero felicitar todos os colegas da imprensa, não podemos só rond o mundo que está celebrando o dia de imprensa, e está no nome de gerência de Voz Brasileira também agradecido na certa companhia com acordo de medida que dan a dar uma mostra de gratitude, uma mostra de apreço, uma mostra de reconhecimento de forma de regalito. Madurus Bank assim, quando mira é macuta aqui, da tem gente que come dentro, então vamos dizer também Curoil primeira hora de programa deportivo, também você mira a 13 de melhor bolo do mundo. Quando seguro que gosta de bolo cachepete. Durante da gosta não, a 13 nós está agradecido com a forma de carinho, com a duna em forma de bolo e Maduros Bank de forma de macuto com contenido. Danke, nós está apreciando. Com chique está, não está apreciando. A verdade é bem, a verdade dia de turno livre, mas a petição para por meia hora me para entrevistar partido de Holanda que também participar na eleição de Tweede Kamer de novembro, que está aparentemente na Bonaire, não sei o que não está fazendo na Bonaire, mas muito provavelmente está fazendo um dia que não pode ficar a Bonaire e que vive na Bonaire, na queda de chegar seca nós aqui, para madurar 10 ou 20 minutos de conversação, na nós chega ainda de ficar com nós, seguir e começar com o nosso turno livre de maneira normal. Edi, te acompanha-me? Edi, boa tarde. Muito boa tarde, gente, não também boa tarde. O que eu me visto também de parte sobre atender tique de outro meio de informação, que me quer que tu ser ponto seguro que a minha atenção está quando a vista assim na coisa na bem passionja. Kita dan coisa, se dan coisa. Dan coisa, para falar vervelho, não? Sim, é lo que quando anda hasita of na que vai hasita, não sei coisa. Minsan mo naman sa ligaw wala. Ito claim man yung tiki po. No stop word. Sí, ito man yung tiki po. Abo lo que pasa ta ko na ang cosa lo men de show no chico na bisa si nanta sinti ko dentro de camera ko kos na nanta pluna man siya poco attention na isla ng basketball na siguro Bonaire ko yoto na
de parte de pobreza e social minimum. Dus é parte que mais hope coisa que não bem dilante com ele. Então também bem de programa e bem na palavra bem adiante então o nanda bisa o nanda vai pôr mais ajuda na pôr mais atenção para o seguro parte da cabeça de isso na beça que bona seguro é parte social mínimo parte de pobreza com coisa né dus tá ponto não com nós todos nós está brincando lutando com coisa né para não Kiko por sacar é meu proveito. Pero bem, essa cocinante participar da eleição. Sim. Pero de quis creem Bonaire, que o Bonaire da por votar pela. Essa aí também bem delante, pero eles ainda trabalhando de hoje para poder assim na leu também que nós porta participar ativo de votação se gosta assunto na liga. Não está vota para participar, mas todo partido está inscrito em todo crime. Durante Chiqui, por exemplo, também assim é tudo caminha. Anda buscando o caminho com tanta popularidade, lógico. Então, é parte da cidade, bem na loja do nome uns. Bom, a guerra para nós temos aqui pelo que está. Me saco que tinha uma cena de uma conversação de baixo, depois nós lo tende. Me saco bastante o programa na dia cima aqui, caminha me ênfasis, estava a vida vice. Estava para pôr em luz o Conselho Solar seu funcionamento. Você tinha Luna, representante de MPB, e nós tinha Iera, representante do Partido Democrata, e ele estava bem com representante de UPB também, para ilustrar o Conselho Solar seu funcionamento. Não, isso aí está seguro, ela bem roupa bom de lá, mas seguro é parte do programa mesmo, a mim também sei diretamente, de nós milhões entrevistadores, que nós tínhamos aqui na Bonaire, mas que caso meu de antes, não é por isso, pessoal, é bagagem que eu botei não está para elogiar, mas bagagem que eu botei. Não ajuda nada, sim, esta coisa, para quem é na riba todo ângulo e também não eu diretamente questionar, pero põe coisas adiante e caminha com uma mesa bom preparada para não contestar e coisas concretas ou que assim contestar. Obviamente já me não está à altura, pero me está é bom o que eu estou fazendo, seguro pessoal. O povo também está para conhecer, reparar que ele não está em verdade para trabalhar não, pero lá não vem uma conta de razão. Quando a trapa na e que não que assim então tem já vou te pensar mas não bom seguro que você digo de ponto débil em conselho lá agora aqui é ponto débil me constatar bater tudo dois bater de três ainda pero é casamento locona como constatar também conta para outro para sobre é costa que não nada se dilata também que não tem comunicação não tem união. E tem a minha pensa bastante de maneira, é palavra portada dura, de maneira ódio, rábia contra o outro. Para Kiko, também. Vai entrevistar dois oponentes de futebol. Sim, pero como humilde. Na papel humilde, na papel de coração. E tem essa tempo pergunta na cabine, na visão não nada, pero na está apresentado tudo o que vem. E te sai nos meste, aí dentro me consegue ensinar. Sim, a mim assim de verdade da maneira como se fosse que luta de poder, de quem da mamião. Quem se a toda dúvida é fundeste de que não tem dentro que representa o povo como tal a trova me também mostra de nenhum mas o que me constata general cada natural também na sua maneira cada também se que se subeste tem outro das trove esse bem pouquinho pero o ponto está que me senti que não está em outro. Estou em pensamento não bonita que vai chegar a programa comum, programa que está embarcar em ter Bonaire, que a minha decisão de oposição me está condenando, mas a mim não sabe, Violinda me se vine back ainda e me se apresentei, pero ayer em todo caso, mas sinto ainda não está claro. Ainda sem ali, não está claro. Mas aqui como está querendo também, me sa sorry na turmas, me sa na tem na educação na grande acadêmico, o que coisa na igreja, pero segundo é parte político
político activo de governação, uma fundação, não para governar bom, mas sim que o nanta carecer de informação ou de biba e coisa. Mas não sei que a bibe. Mas ele ia descer programa com ele, mano. Ele me ainda compreende que o grupo que está aí do Partido Democrata bisa com nenhuma informação de estadio, não é com estadio. Ele disse, ainda compreende, não bisa de rádio, quando não tem informação reunião, não se sabe do ponto de vista da verdade. Mas também se bota passa como boneriano, bota passa como representante, bota mirada baixando o estadio, bom, de como não está bem o ponto que está passando, como me mirado. Sim, a mim também. Dan critica de maneira de vista de como da guarda que os mísseis acabou em vez de bom mês vai buscar. Dus e dan também ponto que está válido. Não, isso é seguro. Vá, se me passa, me mira gente está fazendo algo que não está correto. Deve encontrar, você quer coisa que não tem marca, ou tem permite fazer, ou por isso aqui. Você busca informação. Abo com mestre tem informação, mestre sabe a informação para passar aqui, ao passar na vez. Tá quando eu passo lugar que é bom, então me sinto ideia para representar meu povo, então me mensagem. Tem um ponto club. Ok. Me depende, dá bem? É banana. Bisa dá me ensina, me dá claro banana. O grupo chega, alô. O grupo que nós quer pedir que bem, come on. De canto, vontade. Nós temos interrompido, sim, me dá contente com o seu. Alô. Goedendag. Ok. Zit maar. Ja, dat kan ook. Oké, nós está interrompido, nós temos um grupo de partido político de Holanda. Hier zitten, want dan kom je in de camera naast. Is het daar ook hoor, aan de andere kant ook. Wat je wil. Ik heb geen moeite, waarom vind je je mooier? Waarom vind je dat je mooier bent? Zo, nou. Jullie zijn er, een beetje laat. Ja, is niet erg. Dat kan ik begrijpen. Jullie zijn, 1 uur zouden we beginnen. Maar goed, Piratenpartij De Groenen. Ja, laten we beginnen. Wie bent u? Ik ben Mark van Treuren. En wat is uw... Ik ben de lijsttrekker en hiervoor was ik 2,5 jaar voorzitter van de partij. Voorzitter, oké. Ja. Jullie gaan meedoen aan de komende Tweede Kamerverkiezingen. Ja, dat klopt, ja. Wilt u de rest even introduceren? Ja, natuurlijk. Graag. Dit is Danny Werner en die is bestuurslid van Amsterdam en ons ledenraadslid. En die adviseert ons en kijkt of we alles wel goed doen. Ja. En dan hebben we hier Deja Mensje en die is onze adviseur op het gebied van media en promotie. Prima, dus jullie zijn goed bepakt. Ja, absoluut. Ja. Jullie zitten op Bonaire? Ja. Waarom? Nou, wij zijn naar beneden gekomen in eerste instantie. We zijn nu 2 jaar geleden zijn we hier ook al geweest. Zijn jullie ook al geweest? Nou ja, niet wij, maar we zijn wel actief geweest hier via ook weer Deja. Om deel te nemen aan de Tweede Kamerverkiezingen. Dus we hebben dan ondersteuningsverklaringen om dan ook in deze kieskring op het stemformulier te kunnen zijn. Zodat de mensen hier op ons zouden kunnen stemmen. Dus jullie hebben deelgenomen vorige keer, kieskring Bonaire, hebben jullie ook meegedaan? Ja, hebben we ook meegedaan. En we zijn deze keer hebben we besloten om hierheen te komen. De belofte hebben we toen ook al gedaan. Van we komen dus naar Bonaire toe. En we zijn... Wat zeg jij? Om? Ja, natuurlijk. Je hebt een doel natuurlijk. Ja, natuurlijk. Daar wou ik naartoe. Maar wat het dingetje een beetje is dat op het moment dat mensen uit Nederland naar Bonaire komen, dan doen ze dat meestal pas als ze een kamerzetel gehaald hebben. Of een functie hebben en een reden hebben om hierheen te komen vanwege dat hun betaalde baan. Ministeriële toerisme. Ja, dus dan komen ze pas hierheen. Dan krijgen ze een soort van crashcursus van hoe het gaat op Bonaire. En dan 2 of 3 jaar later, als bijna hun functie afgelopen is, dan weten ze een beetje hoe het ruilt en zeilt en zijn ze weer weg. Dus wij dachten, misschien is het een beter idee om even hierheen te komen voordat het zover is. En even te kijken van, hoe gaat het nou eigenlijk op Bonaire? Wat speelt er? We gaan met mensen in gesprek. Dus we zijn met heel veel verschillende organisaties in gesprek geweest. We hebben ook een town hall gedaan, met dank aan Deja, om dat te organiseren. Zodat we met verschillende mensen ook in de bevolking hebben kunnen spreken. We hebben mensen op straat gesproken en we hebben toen heel veel dingen te horen gekregen die we in Nederland nog helemaal niet wisten.
En die hebben we dus even in zo'n town hall ook besproken. Heb ik opgenomen. De Dutch Caribbean TV die heeft dat ook allemaal opgenomen en uitgezonden. Dus het is allemaal ook terug te bekijken. En we zijn daar heel erg wijzer door geworden. En we zijn ook best wel geschrokken van hoe dingen eigenlijk gaan hier ook. En dus wij vonden het heel erg belangrijk om dat dus eerst even te weten komen, in gesprek te gaan, voordat we zeggen van joh, je moet nu op de Piratenpartij de Groenen gaan stemmen. En bovendien willen we ook input vanaf Bonaire in dubbele zin. Enerzijds in het meeschrijven aan het programma. In feite is dat ontzettend laat, maar dus moeten we al een inlegvelletjes idee maken. Maar verder ook, als het enigszins mogelijk is, iemand die vanuit Bonaire op de lijst staat als kandidaat. Dat wordt waarschijnlijk niet, dat gaat waarschijnlijk niet lukken dat hij dan daarmee in de Tweede Kamer zit. Maar daarmee is hij wel raadpleegbaar als deskundige. En dat zou prachtig zijn als ons bezoek hier ertoe zou leiden dat iemand die stap zou wagen en bij ons op de lijst zou willen staan. Dus dat is ook invulling van... Is dat nog mogelijk? Tot 3 september. Dus dat is heel korte termijn. Dus... Het is aanstaande zondag? Ja. Dan moeten ze zich aanmelden. Maar Danny, wij kunnen wel... Ik ben ook blij als hij voor de kiesraad meegaat of voor de volgende Tweede Kamer. Oké, maar goed. We zitten hier voor de long run. Ja, maar als er iemand op 2 september nog bedenkt dat hij zou willen, ga ik ervoor zorgen dat het lukt. Oké, bedankt. Ik start met een heel principiële vraag. Ja, tuurlijk. Hoe zien jullie als partij de relatie Bonaire-Nederland? In de context van de stadkundige relatie. De mooie naam is, Bonaire vormt integraal deel van de stadkundig bestel van Nederland. Zo staat dat heel netjes in de overeenkomst. Wat betekent dat voor jullie? Nou, ik weet niet wat dat zou moeten betekenen, maar wat ik wel zie is dat sinds 10-10-10 dat er beloftes zijn gedaan die beter zouden moeten maken voor Bonaire. En als ik dan kijk om mij heen, dan... Ja, maar beloftes gaan we niet op na. We moeten ons kunnen bogen... Nee, maar dit gaat gewoon niet goed. Ja, maar we moeten ons kunnen bogen op dingen die dus wettelijk afdwingbaar zijn. Ja. Anders heeft het geen zin. Ik bedoel, Jantje Puk die maakt beloftes tot in het Juttema. En straks zien we meneer Jantje Puk niet meer. Ja, maar daarom vind ik het ook... Dus daarom wil ik weten van de Piratenpartij. Hebben jullie geanalyseerd wat de relatie is, de stadkundige relatie, dus de reële stadkundige relatie, qua burgerrechten, qua verplichtingen tussen Bonaire. Want heel schreeuwen, Bonaire is integraal deel van Bonaire, van Nederland. En als ik opsta en zeg van ja, ik ga beroepen op artikel 1... dan zegt meneer Klaassen in de Tweede Kamer, ja ho, artikel 132a, die zegt tegen u, ik moet u differentiëren, want u hoort niet bij mij. U zit in de Cariben. U hebt een andere geografische ligging. Dat bedoel ik. Jullie hebben zelfs nog een wetboek dat helemaal niet in relatie is met Precies, dat bedoel ik. Ja, en dat is dus ook het frappante wat we ook opgevallen zijn, is dat jullie gewoon een eigen setje regeltjes hebben. Precies, die helemaal niks te maken hebben met de Nederlandse regels. Sterker nog, dat je eigenlijk gewoon, als je die allemaal goed leest, die regels een stuk minder gunstig zijn voor Bonaireanen. En dat moet gewoon gelijk getrokken worden. En eigenlijk wil ik het nog een stukje verbeteren. En dat is ook een van de dingen waar we misschien ook eerder op andere uitzendingen ook wel gehoord hebben. Maar dat basisinkomen, dat willen we trouwens in heel Nederland invoeren. Dat moet de oplossing zijn voor een heleboel problemen. Er zijn heel veel experimenten van geweest in de wereld. En die hebben tot hele interessante resultaten geleid. Het is een fantastisch mechanisme. Dus afstappen van het sociaal minimum, overgaan tot basisinkomen. Ja, maar dan een onvoorwaardelijk basisinkomen. Dus dat iedereen... Ja, natuurlijk, maar goed. Maar dat iedereen dat krijgt. En dat je dus daarnaast gewoon kan werken. We hebben met z'n allen de afgelopen 150 jaar hebben we enorm wat opgebouwd als samenleving. En daar mag best wel wat terug. En waarom zou alleen iemand die heel erg goed is met het vergaren van rijkdom voor zichzelf dat alleen maar mogen doen? Okay. In de vorm van dus jullie, om te beginnen moeten jullie dan zeg maar die ongelijkheid proberen op te heffen? Nou, armoede kun je daarmee bestrijden. Nee, de ongelijkheid in de wetgeving. Ja, wat we moeten gaan doen is ervoor zorgen dat dat dus gelijk getrokken wordt. Ja, okay. Nou, dat is nog niet zo makkelijk. Dat snap ik. Op dit moment is het zo, er zijn wat compleet afwijkende wetten. Dat wist ik helemaal niet. Hè. Dit is voor mij. Weet je dat is? Nee,
dat hoor ik van de mensen hier. En ik heb ook gezocht. En ja, het is zo. En in de krant las ik zelfs dat er een eigen BW is. Dus dat is een totale... Het lijkt wel of er hier door een paar mensen een koninkrijkje wordt gebouwd. En dat lijkt me gewoon niet gezond. Dus ik ga me daar zeker verder in verdiepen. En zoeken... Op basis van wat allemaal? Ik heb gehoord dat de belofte is gedaan, niet afdwingbaar overigens, dat al die afwijkingen ten faveur van de Bonairese bevolking zouden moeten zijn. Zouden moeten zijn. Precies. En dat is niet zo, maar dat is niet afdwingbaar. Nee. Er is niemand die toetst, heb ik gevraagd. Is er iemand die toetst of dat werkelijk zo is? Nee, niemand toetst dat. Er is een toetsing geweest van de AOV-uitkering. Dit heeft zich afgespeeld tot in de regionen van het Hof. En ze zijn dus nu bezig aan het Europese Hof. Waarom? Omdat wat gevraagd werd in het verzoekschrift was niet 1 op 1, maar wel de systematiek. Bij jullie bijvoorbeeld is dus de AOV-uitkering 70% van het minimumloon. Klopt? 70%. Dat is de bijstand. Maar ook AOV. AOV is ook 70%. Om en nabij. Maar in ieder geval, het gaat over systematiek. Hier was het niet zo. Dus op een gegeven ogenblik, toen dus naar voren kwam dat hier, ik noem maar een dwarsstraatje, $500 AOV-uitkering was en bij jullie €1300, had de rechter ook terecht de vraag zeggen: waarom krijgt meneer Jansen minder in stagia dan, meneer Johnson minder in stagia dan meneer Jansen in Lutjeburg. Dat snap je. Nou, toen bleek dat de systematiek hetzelfde was. En toen bleek dus dat inderdaad bij de totstandkoming in 10-10-10 dingen zijn gebeurd afwijkend van de Raad van State. En dat is daarom mijn kernvraag aan jullie. Je kunt dus de symptomen gaan bestrijden, maar dat betekent niet dat je de oorzaak weghaalt. Nee, je moet de wetgeving gaan aanpassen. Dus, het is een beetje vervelend om het te zeggen, maar we zijn gewoon een tweede Zuid-Afrika. Ja. En een soort apartheidspolitiek wordt gevoerd door Nederlandse politici, omdat. Maar er is ook een hoe zeg je dat, een verduidelijking ervoor. Maar daarom de bevolking van Bonaire heeft nooit gekozen voor integratie in Nederland. Dus Nederland die gaat over de scheef naar internationale regels. Want integratie, aan de andere kant onafhankelijkheid, zijn vastgelegd in het handvest van de Verenigde Naties. Die moeten gebeuren uit vrije wil van de bevolking. Maar dat is nooit gebeurd. Men heeft dat maar gedaan. Van wat ik heb begrepen. Dat is een moeilijke vraag. Maar van wat ik heb begrepen, inderdaad, zijn er dus dingen opgesteld in Den Haag. Dan komen ze hierheen. En dan wordt het even op een moeilijk moment wordt het even onder de neus geschoven. Moet even getekend worden. Precies. En dan vervolgens is het door en dan is het klaar. Dat hebben we ook al gehoord, inderdaad. Een grondwetswijziging, waar dus 2/3 meerderheid in de Tweede Kamer voor nodig is. Om die afwijkingen mogelijk te maken, want dat was niet goed geregeld, als een hamerstuk in een hele grote voorraad hamerstukken is doorgeduwd. Nou, dat is iets waar we wat aan zouden kunnen doen als we in de Tweede Kamer zitten. Want we hebben iemand uit Bonaire die meeleest met de stukken. Precies. Dus dat is waarom ik heel graag iemand vanuit... Ik ga niet alles weten van Bonaire. Maar jullie weten het wel en daar hebben jullie hulp voor nodig om dat stuk van ons programma te gaan schrijven. Oké, jullie speerpunt is op dit moment dat... Ik heb dat even als de context bij jou binnengebracht. Trouwens, die grondwet kan ik een foto geven dat meneer Plasterk uit het raam is gesprongen omdat hij het volk niet aandurfde om voor die grondwet te wijzigen. Ik hou je aan die belofte. Ja, ik krijg er een foto van. Vind ik graag. Die wil ik graag hebben. Maar het gaat om het volgende. Dus jullie hebben dus nu... Want jullie partij in principe... Die gaat over basisinkomen. Ik heb een beetje doorgelezen waar jullie het gaan. Maar als jullie dus naar Bonaire willen projecteren... willen jullie dus aanpassen aan de behoeftes die hier zijn. Ja. En er zijn basisinkomen, dus armoedebestrijding...
En? Nou, wat we ook willen doen is dus, je ziet ook dat de infrastructuur niet helemaal goed gaat. En we zijn er ook achtergekomen waarom dat is. Er is eigenlijk te weinig overzicht om goede planning te maken op de lange termijn, zodat dingen goed geregeld kunnen worden. Dat niet de weg 4 keer opengebroken wordt. Omdat er allerlei instanties zijn. Ja, maar dat dingen niet goed op elkaar afgestemd zijn en zo. Dat heeft gewoon te maken met een stukje organisatie. Nou, dat soort dingen kunnen we wel faciliteren vanuit Nederland, maar dan moeten we dat wel weer doen. En dat moeten we dus wel weten. Maar we hebben ook dingen gemerkt over de gezondheidszorg, dat niet helemaal lekker gaat. En er zijn ook wat dingen die niet helemaal ook correct zijn. Er is iemand achter een bureautje geweest die dacht dat dat wel een goed idee was. Maar vanuit de praktijk dus niet even gevraagd heeft van, goh, wat hebben jullie nou eigenlijk nodig? En niet dat je elke 3 maanden een andere gynaecoloog krijgt. Snap je? Ik bedoel... Dus dat soort dingen, daar moeten we echt naar gaan kijken. Van hoe kunnen we dat beter gaan organiseren. En gelukkig hebben we gewoon een heleboel mensen gesproken de afgelopen week. Die ons daarop geadviseerd hebben. En daar ook op willen meehelpen om dat dus te gaan schrijven. Dus als ik het nou gewoon een tijdspanne even uitgedrukt. Is het een beetje kort dag, dat snap ik ook. Maar je hebt net gezegd, je bent ook we zijn van de lange adem. Je hebt de lang hol. Wij zijn van de lange adem. Zo dus het kan misschien niet nu gebeuren, maar jullie bieden aan wel als partij dat jullie Bonaire willen meenemen in jullie gedachtegoed. En in ieder geval ook mee laten schrijven in het gedachtegoed. Dus het gedachtegoed vormgeven. Kijk, we zijn actief in 67 of 68 landen. En we zijn dus Landen. Ja. En in Nederland gaat het eigenlijk best nog niet zo goed. We hebben pas 6 volksvertegenwoordigers, stadsdeelcommissies, een gemeenteraad en een waterschap. Maar in andere landen, in Tsjechië zijn we de ene grootste partij. Ja. In IJsland gaat het goed. In Zweden hebben we aanwezigheid in het parlement. In Duitsland. In het Europarlement hebben we 4 piraten. Dus het langzaam begint te komen. We zijn van de lange adem. Waarom hebben jullie de naam piraten goed? Ja. Dat is wel een leuk verhaal, denk ik. Ik heb die vraag. Nee, oké. In Zweden was er op een gegeven moment een copyright probleem. Je had de Pirate Bay, die had allerlei files om te kopiëren, films en dergelijke. Rond 2000 is het. En daar is een anti-pirate movement uit voortgekomen door de copyright holders, Walt Disney en zo. Ja? En dat gevecht dat liep nogal hoog op en het was niet in de wet geregeld. En op een gegeven moment zeiden sommige mensen van nou, als die anti-pirates zo hard vechten, dan moeten we de politiek in. Zo is de Pirate Party ontstaan. Als je je dan afvraagt wat copyright is en als je niet meer mag kopiëren, als jij gewoon dat niet meer mag doen, wat mag je dan nog meer niet? En toen bleek dat daar allerlei mensenrechten aan vastzitten die bij het digitale tijdperk horen. Dus wat is nou het motto van de Piratenpartij? Vrijheid in het digitale tijdperk. Vrijheid in de informatiewereld. Maar je snapt wel waarom ik die vraag stel, hè? Dat snap ik heel goed. goed. Beladen. Weerzin. Ja, weerzin tegen piraten. Piet Hein was de grote piraat die alles hier geroofd heeft. Dus je hebt een soort beladen. Er zijn meer piraten die geroofd hebben. En Piet Hein die deed dat nog eens in opdracht van Nederland ook. Dan bovenop. Maar de meeste piraten zijn ontstaan door muiterij op schepen. Precies, ja, klopt. En wat zijn het voor mensen? Nou, dat zijn mensen die gegezeld zijn en uiteindelijk van hun leider op het schip af willen. Daar staat de doodstraf op. Dus die mensen hebben de dood getrotseerd om te leven. Dus hijsen ze die schedel in de mast. En zeggen ze van wie doet me wat. En ja, hoe moet je dan overleven? Okay. Maar daar waren ook slavenschepen bij. Ook slaven? Daar waren zeker ook slaven. En veel van de piraten waren mensen die bedoeld waren voor de slavenmarkt. Daar waren heel veel, nou ja, hoe moet ik dat zeggen, nog niet slaafgemaakten bij. Dat was cargo. Er zitten in de oerpiraten. Dat is de geschiedenis. Deze. Buon tardi. Permitimi chiamar Danki per oportunidad aqui. Mita tende e pergunta aqui. Promena mi introduci mes mita media consultant. Okay. Mita si manejo de publicidad para companhia ng
rond Europa, rond Caribe. Anto meeting 4 anos tabiba na Bonaire. Tabiba? Sì. Anto asto meeting roots boneriano também. Anto mi atento mi mama, posso mi bisa dia bawak mi tata dentro su cara, bono realizabo como nieto lota boneriano. Okay. Pero eta echt een full circle experience. Quem botar dinheiro George para você? Família, primo? Nós adoptar outro. Nós podemos não família direta. Tem familiaridade. Ok. Nós podemos mas ora bater desde vai querer se casar se uniforma. Pero mas será conhecido George sua família, não tem não mas greatness. Pero esse é um outro tópico para outro viagem. Então como dat raakt verzeild de piraten? Me tem uma chamada de Holanda para sobre mita bem veio o mundo de periodismo também. Então, me tem uma chamada para Holanda, caminda é parteileider anterior estava guest ding show. Então, já domingo me estava chama como best correspondente. Então assim nós começamos a conversar. Então host avisa líder político diabo que assim algo que quis ring de como santa best. And long story short, pero cosa que alerta al pueblo es lo siguiente. A mí no necesariamente está afiliado en el partido, pero sí me da como ciudadano de mi responsabilidad. Ahora una oportunidad presentar para mí por tener influencia para mí toma ese. Para sombra, mi traducir, por exemplo, partijprogramma na papiamento. Sim. Nanga mi acesso from day one para dar influência, dar feedback. Pero op een gegeven moment me digo, "Sani que bem Bonaire." Sim, usa mês. Então, dentro de 2 semanas para mim dilante poner na carreira, pero assim mi máximo esforço para hiba nang tur instância concerni, tu rende ko kera topa kunang, no sabay prensa, no estaba dating meet and greet, jara son ko pueblo, ko comunidad, ko por amiga, si tur tipi sorto di pregunta, pason talo que a mi tabisa over di Bonaire, talo que nos tabisa over di Bonaire. Anto mi que pone tu rende para que tu na hecho, se você quer em processo democrático, então você desilusionar o Estado, você tem que tomar ação de uma maneira ou outra, porque você não é político, mas se você sustém outro não, ou se você ajuda a escrever stuk, ou se você faz comunicado e rueda de prensa. Dus esta nos cada sua responsabilidade individual para formular que nos granito no processo democrático. E é mal que nós a casa com Holanda nós freio outro. Então me dá hopi interessado em hecho que o boneriano não of hele não que tem amor para Bonaire hanya stoel para cinta tem comissão não aqui pessoa e não tá influência hopi bia não está depender de amigo. Então não tem stoel na mesa a mim que stoel na mesa me que tá de comissão me que tá de ruimte na negociação. Para mi pueblo pode ter me depois responsável que botava bom representante. Botava bom representante, então botava traicionador e patria. Pues essa é eigenlijk minha motivação como profissional e me tá pensando que há crash course de Bonaire, me tá muito agradecido de tudo gente que abrir a porta para nós, para sombra me tá querendo que não tá back, não tá processar toda a informação aqui, já acaba tem meeting, não follow up, você não quer se entender de não mais e me tá pensando essa aqui é introdução, bota arriba porte, aqui, como te imagina para dentro da mesa come quebra pão então e não também é hora e botar aliado então esse nós mestre que tem relação com Den Haag para nós ter aliado não hora da papia over de bem-estar de Bonaire. Hoe bonita. Nou, ze heeft het in het papierment zo heel goed uitgelegd. Heb je het gevolgd? Nee. Niet alles, nee. Dat kan ik begrijpen. Oké. Even kort, Nederland zelf. Ja. Wat schort er in Nederland dat jullie zo opstaan als partij?
Nou, best wel veel. En Ik snap het veel. Er zijn best wel problemen die een beetje vergelijkbaar zijn ook in Nederland. Alleen hier zie je ze gewoon veel en veel beter. En dat is bijvoorbeeld ook de onbetaalbare huizen. Ja. Als je gewoon fulltime baan hebt in Nederland, dan kun je gewoon geen huis kopen. En zeker niet in de buurt van je werk. Dat is gewoon niet mogelijk. Vaak moet je met 2 mensen dan fulltime werken om een hypotheek te kunnen betalen. En dan zie je je kind eigenlijk nooit. Ik weet het nog als kind dat altijd iemand van een van de ouders thuis was om mij te ontvangen als ik naar school thuis kwam. En even vroeg aan mij van, goh, hoe was het met je? En hier is een glaasje limo. En dat je even kon praten over wat was gebeurd op school. En wij gaan een generatie krijgen dat dat gewoon helemaal niet kent. Behalve als ze dan heel veel geld hebben. En dat is, die ongelijkheid moeten we gewoon niet hebben. En wij denken dat een basisinkomen er heel goed bij zou helpen. Maar ook, en dat is hier in Bonaire denk ik ook heel erg van toepassing. En wat heel erg goed werkt in Curaçao op dit moment, is door te zeggen van als mensen hier vastgoed willen hebben of een huis willen kopen, dat ze hier ook echt moeten wonen. En ook echt een binding moeten hebben. En dan gewoon Nederlander moeten zijn, gewoon een paspoort moeten hebben. Ja. En dat is volgens mij een uitstekende oplossing. Werkt op heel veel andere plekken ook. In Noorwegen heb je dat ook in bepaalde dorpen en steden. Waar ze dus hetzelfde soort problemen zijn tegengekomen. Dus dat zou uitstekend kunnen werken. Dat is bijvoorbeeld een oplossing. Ook in de gezondheidszorg hebben we best wel een situatie waarvan dingen enorm duur zijn geworden. Dat komt ook vanwege de privatisering in de zorg. Dus het is nu een verdienmodel om ziekte te helpen. Dat is natuurlijk wel een beetje de vraag. Dus dat is een probleem. De klassen op school die worden groter en groter. En een leraar als die voor de klas staat met een klas van 30, 40 kinderen, dan kan ze daar nog steeds geen huis van kopen. Ja, dat zijn situaties waar we gewoon helemaal niet willen. Okay. En dus dat, om even een paar kleine voorbeelden te geven. Ik hou hiervan in hokjes. Waar moeten jullie plaatsen? Links of rechts? Dat is een hele goede vraag. En dat is een vraag die we heel vaak krijgen. Maar ook als je kijkt bijvoorbeeld naar zo'n oplossing als het basisinkomen, is een prachtig voorbeeld van, is dat nou, iedereen denkt, dat is misschien communistisch of zo, dat is heel erg links. Maar eigenlijk als je dan kijkt naar die oplossing, zelfs president Nixon in Amerika en Reagan, die hebben allebei geprobeerd om de basisinkomen in te voeren daardoor. Want goedkoper. Je ruimt enorm veel bureaucratie op. De overheid, zeker op belastingdienstniveau, wordt gewoon een stuk kleiner. Geen toeslagen, nou, dat is het onzin. Je hebt ook geen toeslagenaffaire en dat soort ongein krijgt. Maar dat werd tegengehouden omdat hij ontraden was om electorale redenen. Dat zou dan lijken op communisme en zo zou het dan ook als tegenstander gecommuniceerd worden en dan zou je het niet kunnen winnen. En zo is hetzelfde gezegd ook tegen Hillary Clinton toen ze dat probeerde in het programma te zetten. Maar wij zijn er niet zo bang voor. Dus wij willen het er gewoon inzetten. Sommige plekken wordt het ook uitgelegd als een burgerdividend. En dat vind ik eigenlijk best wel een goede omschrijving van wat het eigenlijk is. En dan klinkt het weer rechts. Met z'n allen, we hebben allemaal geïnvesteerd, vele generaties in de samenleving waar we op dit moment in zitten. En waarom zouden we daar niet van mee mogen profiteren? Van het feit dat de dingen waar we vroeger 50 mensen voor nodig hadden en nu maar 1 of 2 mensen, maar dan met een hele grote machine. Waar is die rijkdom? Waar is die welvaart? We hebben het een keertje gehad. We zijn groener dan GroenLinks, liberaler dan VVD en D66. Ja. En we zijn socialer dan de SP. Maar dat groener dan GroenLinks. Zijn we nou links of zijn we nou rechts? Maar dat groener dan GroenLinks, dat is ook echt zo. Want GroenLinks, die hebt wel gewoon die biomassacentrales. Het is gewoon hout verbranden. En er zijn de bossen door in brand gestoken. En gewoon om het hier warm te hebben. Vanuit een groen idee. En daar zijn we gewoon tegen. Dus in dat geval zijn we wel groener dan GroenLinks. Perspectief voor jullie voor de komende verkiezingen? Ja. En ook perspectief in de algemeenheid in Nederland? Nou, komt er een aardverschuiving? Ik denk het wel, ja. Want en zeker als je ziet dat... Die komt er sowieso al. Ja, alleen welke kant het op gaat, dat is dus inderdaad een beetje de vraag. Want hier is de vrees, het gaat rechts. Dat is mijn vrees ook. Maar dat ligt echt aan de burger zelf. Als zij eindelijk het licht zien en ook gewoon deze programma's luisteren, denk je, maar we moeten een keer een andere kant op. Dan wil ik je heel erg gaan vragen om te gaan kijken naar het programma van de Piratenpartij en de Groenen. Kijk ook wat we in het buitenland hebben gedaan, wat we daar voor successen hebben gehad. We zijn een netwerk van meer dan 68 landen. En we helpen elkaar ook met problemen, en zodat we dus over bepaalde dingen heen. Iedereen heeft in al die landen deze oplossing op verschillende manieren
toegepast. Dus ja, dit is de weg. Dit is de manier om het te gaan doen. En ja, we hebben dus gezien dat de hele Tweede Kamer leeggelopen is met prominenten. En ja, dit is het moment om het verschil te kunnen gaan maken. Dus gaan jullie meedoen in alle kieskringen? Als wij het voor elkaar krijgen om in Bonaire genoeg ondersteuningsverklaringen op te halen, dan kunnen wij in alle kieskringen meedoen. Hoeveel? Alle 20. 20. Dan gaat het gewoon lukken. 580 ondersteuningsverklaringen. Dit moet je nodig hebben. Die heb je nodig. Ja, maar dat hebben we dus al eerder gedaan. Vorige keer hebben we 580 ondersteuningsverklaringen. We kregen een inbeller hier. Oké, ja, hallo. Hallo. Papiam. Telegin noche. Si buta junto con Nederlandse nai. Mita puntra no. Ku ene na cabine. Para bem ajuda nós. Se gomita compreender, para bem sim a nós, que está nos direito não. Não. Mas bem para participar da eleição, com ideia não que tinha na Bonaire, com leu não por vociferar e também dentro da Tweede Kamer. Wel correto, juist. Maar como né? Agora, a mim, aqui na Bonaire, nós temos diferentes partidos que nós está votando para nós. Ja. Está correto? Sim. Está para responsável para nós. Ja. É partido aqui na Bonaire não tem união com o outro. Ja. Ou seja, não tem união. Então, mita bisa, não abini for de Ulana para bem ajudar nós aqui na Bonaire. Agora, mita bisa tem certo lei não. Maneira três lei não com a bingo né. Então, não tá bisa nós noite. Vive pedindo despeito, com não tá bisa se é bolso que, of bolso não que, é lei não tá bini. Punta não, se com não tá é que se está justo. Com a mesma punta, pueblo para mim, que o pueblo está contente com a lei não. Ok. Mas já danke, punta não. Com não tá é tá justo, para bi Holanda bini, então bisa nós, com nós mesmo guli é pulse. Maar kom maar deel. Maar já danke. Hebben we het al uitgelegd? Is het duidelijk? Ja, oké, heel simpel. In 2010, mei 2010, was er sprake in de Tweede Kamer van de invoeren van de 3, zeg maar, morele wetten. Abortuswet, dezelfde huwelijk, homohuwelijk en de euthanasiewet. En meneer, de man van de stikstof, hoe heet hij? De man die de boeren bij elkaar heeft gebracht. BBB? Nee. De organisatie bemiddelaar. Hoe heet dat? Hij is burgemeester ergens. Nou goed, dat mag niet uit. Nijpels? Nee, kalle kop. Maar goed, een langere man oude kop. Maar goed, hij heeft dus toegezegd, luister, ze horen bij ons, dan moeten ze die wetten aannemen. Punt. Geen kwestie van de bevolking vragen, terwijl dus in Nederland dat proces 20 jaar geduurd heeft voordat dus maatschappelijk aanvaard werd homohuwelijke, euthanasie, wetgeving. Hier was het gewoon doorgedrukt. Dus dat is de vraag van de meneer. Vind je dat rechtvaardig, dat dat zo maar kan? Nou, sommige burgerrechten die vallen dus ook onder die wetgevingen. En die zijn wel heel erg belangrijk om die te beschermen. En die zijn dus wel in die wetten zijn die dan de specifieke die dus net omschreven zijn. Daar worden dus burgerrechten wel degelijk in beschermd. Op het moment dat je dus het recht hebt om te kiezen dat je een zwangerschap wil beëindigen. Dat is een burgerrecht. Dat klopt, dat is geen punt. Ja. Maar wat wel zo is, dat een heleboel andere wetten die betrekking hebben op de BES-eilanden, daar wordt dus niet de mensen waar het eigenlijk om gaat, die worden niet betrokken bij het opmaken van die wetten. Dus wat we willen, en dat zegt Danny Remkes heette die man niet. Remkes.
En dat is ook iets wat Danny Wendel ook altijd zegt. Betrek de betrokkenen. Dus op het moment dat je vanaf het begin van het maken van die wetgevingen die betrekking hebben op mensen op de BES-eilanden, moet je dus ook de bevolking betrekken. Dus eigenlijk wat wij gedaan hebben, hierheen komen, met mensen in gesprek gaan, zo'n town hall organiseren, met jullie praten hier ook. Dat moet eigenlijk eerst gedaan worden voordat je gaat beginnen aan het maken van wetgeving. En dan pas ga je met z'n allen schrijven erover. En dan pas kom je een keer naar het moment dat het in de town hall wordt, of bij jullie in de raad wordt, de eilandraad wordt besproken. En dan pas ga je eens een keertje het hebben over hamertje, tik en tekenen. Ja. In die volgorde zou dat veel beter moeten gaan. En niet dat dingen in Den Haag worden besloten. Niet dingen in Den Haag worden besloten en op een ongelukkig druk moment. En nou moet je het gewoon doen. Dat is geen democratie. Ja, je krijgt hier een omarming van de mensen ook hier naar jou toe. Ik heb het. Iemand uit Nederland. Ja, Sian, wat jou? Nou, ik kom montare. Dos coisas. Mas tem a boca meneer Eita da família Ratos programa. Wat zei je? Ik busca para mim wat aqui. Minha papiamento holandês. Sim, dá, oké. Ana, dos coisas pedindo papia. Raadsprogramma. Met een aboco meneer Eita para pedir raadsprogramma. Maar wij busca para wat aqui raadsprogramma tá eigenlijk. Na Holanda tá acordo com a terceira. Para pôr prioridade para tema. Qual tema não se trata, quando se trata não, então fica o tijdspad. Quando dia, quando tempo não tem para nós realizar tudo. Pero o raadsprogramma eigenlijk não tá papia nada de como nós fortificar of versterk eilandsraads. Um trabalho de controlar. Ja, mas é ponto de junho volta, se ela bisa não se tra junto, pero é junto, ainda bisa nada com eilandsraads que traz o trabalho. O raadsprogramma é solamente essa de visão, aqui não está baicana, ribe tal tema nangi, pero ainda papia nada de como se controlar tal deputado ora se algo fout. Então, duas perguntas ora. Nou, het raadsprogramma, eilandsraad, dus als je de gemeenteraad het raadsprogramma, die kon die betalen dan meestal raad, algo die raad, met een keer maar je staat mis. Die dos, ayer met in Rolanda, wat met dat papel over jullie kwam, het is de december, dat party Holanda, abisa Holanda, dat ik toen maar over. En notabij over die rapporten zal ik niet te maken, het had een aanleiding die Chogogo. Camina ko nga pipa na despedi Chogogo, na kwalta by falls, nga bisa riba ambtelijk niveau prome, quizás os mesi tuma over. Então nós vimos de minister, então nang hora nga kabi overleg, nga irais o tegenwoordig tamit na altura, tamit de reunião aí. Então na final nga decidi ko no, nós só vai tuma over ainda, de como passou se nós tuma over, está dizendo estácio, se nós tuma reunião of Bonaire mesmo quando de over, nga reparar que não tem suficiente gente tuma tur etarena tur essa na over. Pero esse é algo que tá hopi nós precisamos alerta, porque se que mais Holanda bezig tá com isso, pionam pone aí não, a hora chega assim na leu e tem suficiente gente para tomar over. Então se aí tá no pago samba mita tres dilante, como tem hopi estranho que tem nota riba mesa, caminho Holanda tá bisabo, nós que toma over, Holanda bisabo aqui com o rato, mas aí para como tem suficiente gente para tomar over. Pero nu in de papiertje van ons prevenir zij die passen of van ons ding tussentijd Holanda bezig van ons melhorar nosso questão. Dus pergunta, raadsprogramma, nota algo die raad, aan de kijken zij in de werk funcionamento die raad, aan de dos, dat ik kom of dat kijken ons mensagem Patrícia en nota aí, mas de publicidade, so asa Rolanda go daí não sanade, coisa é quem coisa passa na Holanda com sanade, je, mas yango Deus que anda by drome, mas ainda lanta em Holanda toma over. Ja. Lo me contestava sempre so door nós um invitado que dan die piratenpartij dus maar que de base pergunta não direto pero sono dosen die worden misschien bidan door tosimalo in Berkeley bidan zijn vragen die hadden niet direct te maken met jullie aanwezigheid hier. Nou, ik had gevraagd de perspectieven Nederland. Jij zei net al voor het. Dus we hebben nog iemand anders? Oké. Oye, wat dan hier? Sí, vontade da meneer Santana. Daarbij. Me tenho uma pergunta para a parte pirata. Mirando que a comunidade boneriana está virando Hopichiqui dentro de seu território, se não está disposto de apoiar uma iniciativa local onde tu e eu que não está nascer aqui de imigrante ou que está vindo menor de idade para ser boneriano y ahora en Bonero puede fortificar su existencia y ahora Bonero puede tener
su voz que ahora no podemos mantener y tomar decisión dentro de nosotros. El segundo pregunta... Primeiro rato, Saltado. Dus para mim é para mim mesmo, para mim um trem bom. E ajuda imigrante a convertir-me em boneriano. Correcto, okay, mirando que en el momento aquí tiene un 33% solo de bonerianos, entonces no tiene que fortificar bonero y educarnos yo nan chiqui que está guardado, digamos, elegir ahí. ¿Sí que? ¿De dos? Entonces, el de dos está, mitad para un tique atrás, no está para el partido aquí, mitad se pregunta, pero sí mitad va un tique atrás en lo que el señor echa a delante. Por ejemplo, no tiene iniciativa y mitad quiere que lo que el partido también está creciendo ahí delante, no como político tiene que salir como bonero y crecer aquí delante para nos fortificar en comunidad final, no que otro para crecer para nosotros, tiene que salir delante, ese está uno. De dos está que si vos mirar lo que el señor ella crecer delante, en verdad tiene una división así enorme políticamente, y me está consciente que políticamente tiene que existir división para vos vender la idea que vos quieres vender, pero ahora que vos estás tratando de bienestar de comunidad boneriana, a mí está que tiene que aguardo reconocer el boneriano que está haciendo un buen trabajo. Por ejemplo, el señor Henningson Tillman, un gente que estaba, por ejemplo, diputado de finanzas. Él ayuda en diferentes gremios con el partido MPB, señor Chinachú, en diferentes áreas para el bienestar de comunidad que va adelante. Ese está un hecho, que ningún gente no puede pensar que esa ahí no está verdad. Ahora mira que Menera Quinan, como diputado de infraestructura, jamás ni nunca me ha mirado un diputado de infraestructura que ha implementado un manejo de estrechar calles en manera el señor diputado Tillman está haciendo de momento aquí. Ahora, me está avisado humildemente, si en verdad vos estás pedir, para mí, buscar unión y fortalecernos como boneros, vos tienes que aceptar grandeza de otro nan. Y es cosa malo también. No tienes que estar crítico, pero me está quiere que no tiene que darle, señor Tillman, aquí lo que está merecer. Esto es una gente que está trabajando, me está mirando, y él organizar sus cosas Hopibón como diputado de economía, y vos está mirando ahora como diputado de infraestructura, está ejecutando un tremendo trabajo. Más adelante. Pero por favor, pregunta aquí a Menees, si no te de acuerdo. Vraag die komt. Zullen jullie als partij kunnen willen ondersteunen het feit dat een kind van een immigrant, van iemand die van de buiten komt, meteen de nationale identiteit krijgt. Om dus Nederlanderschap. Nederlanderschap. Om dus Bonaire sterker te maken in die zin. Maar dat is dan toch geen immigrant? Het is toch iemand die dan hier woont? Nee, maar hij heeft geen Nederlandse nationaliteit. Het gaat om de kind van de... Ik heb hem uitgelegd dat in het Nederlandse Koninkrijk er is geen birthright citizenship. Dus als jouw moeder geen Nederlandse staatsburger is, al ben je hier geboren, je hebt de nationaliteit van je moeder. Dus je wordt hier geboren en maar als je vader wel Nederlander is, dan heb je hetzelfde probleem. Maar die moet getrouwd dan zijn met je moeder. Dan kan jouw vader... Je kan ook... Misschien niet in details, maar het is een probleem. Ja, maar even voor de die toepassing is voor mezelf ook. Mijn moeder is niet Nederlander en ik ben wel Nederlands staatsburger. Oh. Maar je ouders waren getrouwd? Mijn ouders waren wel getrouwd. Daarom ben je Nederlander. Ja, dat is iets anders. Dat is iets anders, ja. Maar goed, dat moet je even uitleggen wat het precies is. Ja. Want we moeten hier gaan naar een migratiebeleid. Ja. Het loopt helemaal de pan uit hier. Ja. Iedereen komt en vestigt zich. Iedereen koopt alles van alles. Maar goed, oyedo wat dan hier? Sì, buon tardi. Daarbij. Mi da che racconta algo, no? Sì, no. Otro oyente también buon tardi. Mira que racconta, foi 2010, nós sabia um partido de Holanda openbare lichaam. Nós não está sentado em grondwet de Holanda, ja of nee? Dus die nós está sentado em grondwet de Holanda, wat het para, allen die in Nederland bevinden, worden gelijk behandeld. Die kon, nós está sentado em grondwet, die kon nós not worden gelijk behandeld. Esa es mi pregunta, ¿ok? Dank je. Bon. Nou,
komt de vraag weer over artikel 1. We zijn integraal deel van Nederland. Waarom is artikel 1 niet van integrale toepassing van ons? Dat vind ik ook een hele goede vraag. Ik weet niet waarom, maar laten we dat anders doen. De Hoge Raad die zegt, we moeten lezen in Nederland het geografische landschap Nederland. Dus het is het Europese deel van Nederland. Maar ik heb wel... Jullie zijn gewoon onderdeel van Nederland. Ja. En dan moet je ook gewoon onderdeel zijn van dezelfde wetgeving als die wij hebben voor de rest van Nederland. En dat brengt plichten en je kunt wat uitzondering maken naar de omstandigheden, maar that's it. Maar dan... je hebt geen ander fundament, dat is onzin. Maar de Hoge Raad heeft gezegd... Ja, goed, dan moeten we dus wat aan doen. En dan moet je naar het Europese Hof om te kijken. Precies. Dat is, als alle rechtswegen in Nederland zijn uitgeput, heeft Nederland gezegd, dan mag je naar het Europese Hof. Nou, that's it. Ja. Maar ik wil één ding duidelijk maken. Mikasi onkos duidelijk. Ora nos papje over het dinamico entre nos isla en Irlanda. Nos nomes de lubida, cu e mentalidad neocolonial, hove biata permea de type die kosten. Het schijnt door dat neocoloniale in de wetgeving. En dat tweederangs burgerschap was er altijd. Het is niet een nieuwe fenomeen. Nee, klopt. Maar wat moet er nou gebeuren? Want als Nederland echt dat Nederlandse kumbaya-schap had gewild, waren we geen bijzondere gemeente. Ja. En ik denk dat het ook Den Haag mag sieren om daar even stil bij te staan en dat neocoloniale mentaliteit even te parkeren en te beseffen dat de Nederlandse gemeenschap niet een witte gemeenschap meer is. Het is een multiculturele samenleving. Ik woon in Amsterdam en dat bevalt me uitstekend. Absoluut. Daar wonen meer dan 200 verschillende nationaliteiten. Maar Den Haag, politiek Den Haag moet... Ik woon er graag. Jullie moeten beseffen, hè, politiek Den Haag komt uit een Piet Hein mentaliteit. Toen je vroeger diplomaat was, tropenjaren, en dat voel je heel sterk nog in medewerkers die uitgezonden worden. Ja. Dus ze moeten eventjes een beetje sensitivity training krijgen om even deze dingen te doorbreken. En wanneer ze omgaan met ons en onze eilanden als gelijkwaardige gesprekspartners en wil je dat wij ons Nederlands voelen, dan moeten we een waardige plek hebben aan tafel. Maar dat heb ik ook gemerkt inderdaad met gesprekken die ik met mensen... Als hier dan mensen heen komen om bijvoorbeeld te gaan bouwen of iets te komen gaan doen, dan krijgen ze een mooi huis en dan kinderen kunnen naar school en alles wordt mooi geregeld voor ze. En dan moeten ze iets gaan maken en dan hebben ze te maken met mensen die bijna niks hebben. Dus er is ook geen gelijkwaardigheid daarin. En dat voel je dan en dat merken ze zelf dan ook. Nee, time-out. Nou, we hebben 1 uur, we zijn 2 uur, sorry. Ik wil jullie bedanken, ik wil jullie alle succes toewensen. Straks een fijne reis terug. We gaan vandaag weg. Ja, fijne reis en een veilige reis terug. Hartstikke bedankt. We rijden nu naar het vliegveld. Hopen jullie terug te zien als jullie na de verkiezingen. Dan gaan we ik heb 1 dingetje gemist in te vertellen. Piraten breken monopolies. Dat is een goeie. Piraten breken de monopolies. Die is heel belangrijk. En er zijn vele hier op het eiland. Dat heb ik gezien. Shonan, Tejaluski. A mi tacinha, a botacinha, e junto nos tacanabay, dilanti, non l'ubida con lo que vocinha, nunca, nunca, otra poquita, non l'ubida con lo que vocinha, nunca, nunca, otra poquita, a mi tacinha, a botacinha, y junto nos tacanabay.